Tá aqui, tô aqui. Pera aí, vai tomar só uma. In cima. Saída pela janela aí, ó. Mata ele, vai subir. Galera, essa acabou já. Meio costa, mano.
Tá aqui comigo, ó. Dá seu dinheiro, Tiago, dá seu dinheiro. Até comigo atrás. Boa, boa. Tá comigo atrás. Matei um. Tá aqui, ó, no morro. Tá em cima, tá em cima, Rádio. Tá na rua. さあ帰ってこい。